Psicólogo, eu tô deprimido, não consigo pegar nenhum rato. Você tem que ficar tranquila. Você tá muito nervosa, muito agitada. Eu não sei mais o que fazer, psicólogo. Mas eu entendo você, minha filha. Eu estou te entendendo. Será que essa noite eu vou pegar um ratinho para comer? Porque eu tô com fome. Pode estar difícil achar rato, mas você tem que se contentar com aquilo que você tem. Me ajude. Agora, dá licença, que irei atrás de outro paciente. Tchau. Tchauzinho.